E a gente, acabei de acordar, real oficial, minha correntinha tá toda errada. Eu acordei com tanta preguiça, mas com tanta preguiça, que geralmente o que acontece é que eu levanto da cama e deito no sofá. Ai, que preguiça. Mas enfim, hoje é terça-feira, vou começar mais um vlog pra vocês. E é isso. Bom, gente, já tomei café, já escovei o dente, troquei de roupa. E agora eu vou dar uma arrumada na casa. Ontem, segunda-feira, eu saí de novo. Toda segunda-feira, ultimamente, eu tô tendo alguma coisa para fazer fora de casa. E ontem eu saí. Aqui é o quarto, né? A bagunça que a gente acordou, eu nem arrumei a cama ainda, eu vou arrumar. Aqui tem mais roupa para dobrar, que eu lavei ontem, recolhi. E aí fiquei com preguiça de dobrar, deixei aqui no cantinho, que é lençol, fronha. Enfim, agora eu vou dar uma geral aqui nesse quarto. Bom, o quarto ali eu já arrumei. Agora eu vou arrumar esse aqui, porque aqui é o lugar onde a gente tira a roupa e deixa jogada. Então eu vou arrumar essas roupas, arrumar isso aqui que tá fora de ordem, arrumar esses fios, dar uma ajeitada aqui nesse quarto. A lavanderia mesmo tá uma zona, eu vou arrumar já. A cozinha também tá uma zona, então eu vou organizar tudo aqui. Organizar aqui, eu quero lavar ali a sacada, porque eu quero lavar os calçados hoje. Aqui, olha só, gente, olha essa zona. Tem que dar um jeito nisso aqui. Isso aqui tá aqui porque eu tenho que lavar. Esses sapatos todos eu tenho que lavar, então assim. Tá uma verdadeira zona essa cozinha e essa lavanderia. Mas bora limpar. Gente, eu tenho o dom de quebrar copo, xícara, qualquer coisa eu tô quebrando. E aí hoje eu fui tomar água e sem querer caiu e bateu na pedra e rachou. Rachou não, né? Quebrou. E aí, quando eu jogo fora, eu gosto de pôr dentro de uma caixa de leite, que daí a pessoa que pega o lixo ali, eles não correm o risco de se machucar. Eu aprendi isso com a minha mãe. Já terminei a casa, né? Dei uma ajeitada nela. Agora já são 10h47 e eu vou pôr o feijão para cozinhar e começar a fazer o almoço. E vou botar o feijão para cozinhar. Já botei aqui todos os ingredientes.
feijão. Da minha receita. Feijão agora vai começar a cozinhar e eu vou temperar uma galinha pra... com carne moída e também fiz um suco de limão que tá lá na geladeira. Esse vai ser o nosso almocinho de hoje. Voltei, gente. Agora já são 4h20. Eu não lembro até que parte que eu mostrei pra vocês, mas eu acho que foi fazendo o almoço, mas enfim. Já terminei o que tinha pra fazer, já lavei a louça, já tomei um banho, já tomei café e já dei uma ajeitada na minha unha. Que ela tá bem, bem feia mesmo, assim, eu ando bem ansiosa, eu sou uma pessoa bem ansiosa, então infelizmente eu tenho a mania de roer a unha, então essas últimas 2 semanas eu não sei o que tá acontecendo, eu não consigo mais me controlar, eu tô roendo, tô estragando toda a minha unha, então agora à tarde eu tava com um tempinho, então eu aproveitei e passei uma base nela pra ver se eu tiro essa unha da boca, porque... realmente é muito feio, né? Mas eu não consigo me controlar quando eu vejo que eu tô com a mão na boca. Mas agora ela vai se ajeitar novamente. Mas enfim, como eu tava falando pra vocês, né? Eu já fiz o que tinha pra fazer, já tomei um café, tomei banho. E agora, 4h20, eu vou aproveitar e vou ver uma série. Eu já terminei aquela série, a Riverdale, que eu tinha falado pra vocês. Eu gostei da série. Como eu já tinha dito, ela é uma série adolescente, né? Mas é uma série legal, eu gostei de acompanhar. E agora eu tô assistindo Sabrina. É uma série que eu escutei bastante gente comentar sobre ela. E eu fiquei bem curiosa, então eu comecei a assistir a série. E vou dar continuidade agora, que eu tenho um tempinho. É isso. Vou ficar aqui, e aí vou ficar vendo série, depois vou comer. E depois provavelmente eu vou pra academia, mas aí qualquer coisa eu mostro pra vocês. Mas agora eu vou pôr a série, que eu acho que, se eu não me engano, eu tô no 5º episódio. Vou ver agora. Tá a série aqui. E eu lá atrás. Tô, ó, aqui, ó, primeiro episódio. Primeira temporada do quinto episódio. Eu vou assistir agora. Não é muito grande, tem 11 episódios, então vamos dar continuidade a essa série aqui. Deixa eu pôr aqui. Bom, gente, agora já são 6 horas. Eu já tô esperando o Guilherme, ele tá vindo do trabalho pra gente ir pra academia. Tô pronta, esse é meu look, uma regatinha, essa é minha calça leg, que eu acho que eu ainda não mostrei aqui pra vocês, e meu tênis. Então, tô aqui só esperando o Guilherme chegar pra ir pra academia, porque ontem a gente não foi, não deu tempo. Na verdade, até deu tempo, mas não deu vontade. Então, a gente vai aproveitar. E a gente vai hoje, então eu tô esperando ele. Agora já são 6 horas, eu não lembro se eu já falei. Mas se eu não falei, eu falo de novo. É isso. Gente, tô aqui hoje, quarta-feira, pra encerrar o vlog de ontem, terça-feira. Eu não encerrei ontem porque eu achei que eu ia conseguir gravar alguma coisa pra vocês hoje. Mas hoje foi um dia muito corrido. Eu saí de manhã, voltei a semana, tá sendo muito corrida, eu volto de férias dia 17, então tá sendo bem corrida, eu tô entregando alguns papéis, porque eu tô de férias e aí eu vou começar a dar, eu vou
pegar aula em um município aqui perto de casa, então eu tô indo levar papel, tô indo fazer exame, tá sendo uma correria mesmo. Então, não tô conseguindo me organizar direito nos vlogs. Então, ontem eu não consegui encerrar o vlog de terça, então eu tô vindo aqui hoje, quarta-feira, encerrar, certo? Porque como hoje, quarta-feira, não deu pra eu gravar mais nada, amanhã, quinta-feira, eu pretendo gravar mais um vlog pra vocês. Então eu vou encerrar esse vlog de terça-feira hoje, certo? Eu espero que vocês tenham gostado de me acompanhar na terça-feira. E não se esqueçam de deixar um joinha e de se inscrever no canal. É isso aí. E desculpem o trânsito.